Boa noite, minha gente. Quinta-feira, chegando ao fim do dia e o Identidade Geral já por aqui, marcando presença e te fazendo aquela companhia gostosa, viu? Se você perdeu algum dos nossos programas ou quer rever, basta você acessar o NT Play ou o YouTube da Rede Novo Tempo de Comunicação. Tem tudo por lá, então nem se aveste, viu? Aproveite, deixe o seu comentário para a gente interagir interagindo juntinho. Hoje, quem vai estar aqui comigo é o Dr. Gilson Aparecido Santos. Ele vai falar sobre direitos humanos, proteção de crianças e adolescentes, trabalho, violência infanto juvenil e o papel do Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, que inclusive, minha gente, este ano completou 32 anos. A gente vai seguir aqui para aquele intervalo ligeirinho e em 30 segundinhos a gente se reencontra. seis crianças eram abandonadas em um cômodo frio, escuro e insalubre. Esse espaço era instalado em paredes e para que ninguém identificasse o algoz infantil, esse compartimento girava de dentro para fora. Inacreditavelmente essa ação foi regulamentada por lei e ficou popularmente conhecida como Roda dos rejeitados. Em 1890, crianças entre 9 e 14 anos eram penalizadas pelo Código Criminal da República. Elas eram julgadas ali a partir do discernimento que tinham sobre o delito cometido. Avaliados psicologicamente, crianças e adolescentes recebiam penalidades aplicadas a adultos. Aí o tempo foi passando, 1926. Bernardino Negro Engraxate, de 12 anos, foi preso porque jogou tinta numa pessoa que saiu sem pagar pelo serviço. Em uma cela com 20 homens, ele foi violentado. Um ano depois, o Código de Menores representou avanços na proteção das crianças. A lei proibiu a roda dos rejeitados e tornou jovens imputáveis a partir dos 18 anos. Mas não tinham os direitos respeitados e ficavam em casas de correções à disposição do Estado. Quando o primeiro Código de Menores brasileiro foi discutido no Senado, foi determinada que a maioridade penal aos 18 anos passaria a vigorar em todo o país e ela prevalece até os dias de hoje. Agora é 1964. Depois da ditadura, os militares criaram a Fundação Nacional do Bem-Estar do Menor, Funabem. A questão da infância passou a ser tratada como problema de segurança nacional e deu origem às Febens em nível estadual e que certamente você já deve ter ouvido falar. Funabem e Febens sofreram críticas da sociedade pelas fugas constantes, violência interna e ineficácia na ressocialização dos jovens. Agora é 1988, ano da Constituição. O artigo 227 da Constituição, inclusive, estabeleceu como dever da família, da sociedade e do Estado assegurar à criança e ao adolescente e ao jovem também com absoluta prioridade alguns direitos. O direito à vida, à saúde, à alimentação, educação, ao lazer também, à profissionalização, à cultura, à dignidade. 13 de julho de 1990 nasce o Estatuto da Criança e do Adolescente. O ECA, e é o um marco legal que reúne ali algumas reivindicações de alguns movimentos que trabalhavam em defesa da ideia de que crianças e adolescentes também são sujeitos a direitos e merecem acesso à cidadania e à proteção. Agora o ano é 2022. O ECA completa 32 anos. A pauta levanta discussões e opiniões que divergem. E é por isso que hoje o Identidade tem o prazer de receber quem? Dr. Gilson Aparecido dos Santos. Ele que é advogado, diretor-geral do Centro de Defesa de Direitos da Criança e do Adolescente aqui de São José dos Campos, Interior de São Paulo. Doutor, muito, muito obrigada. Sua presença aqui significa muito para mim. Eu te agradeço demais. Mais por você ter topado aqui essa participação, viu? Muito obrigado. Eu também me sinto honrado pelo convite, mais uma vez estando aqui na casa. Sempre fui muito bem recebido. Ai, que legal. E vamos ao tema de hoje. Vamos ao tema de hoje. Menino, que linha do tempo complicada, né? Bastante. Crianças ali sendo massacradas, eu diria assim. Imagina um compartimento que vai girando na parede para que nem as pessoas que estivessem maltratando as crianças ou colocando elas lá, o Léo do Vento, fossem identificadas. Você acha que com a roupagem diferente, tudo isso ainda é reproduzido? Você acredita que existem avanços? Qual que é o cenário da infância e da juventude? Qual que é a sua análise? Então, o estatuto da criança e do adolescente, como você disse este ano completou 32 anos, uhum. né? O Estatuto da Criança e do Adolescente, nós, os defensores dos direitos humanos, com corte específico é, para direitos humanos de criança e adolescente, entendemos que é uma lei necessária, que é uma lei atual, e que é uma lei ainda a ser tirada integralmente totalmente do papel. Uhum. Mas que é, é uma lei bastante moderna e que ela plenamente aplicável. Aos brasileiros é, menores de 18 anos. Uhum. É, muita gente discute, por exemplo, a questão do trabalho infantil e fala o seguinte: não, é melhor a criança trabalhar do que a criança estar tá aí no ócio. Por isso que as crianças hoje estão do jeito que estão, porque não tem responsabilidade. O que você acha sobre isso? Só ressaltando aqui, gente, que o doutor Gilson tem 27 anos nessa área da infância e da juventude. Isso desde a faculdade, né, doutor? Então, se eu tenho uma bagagem para falar sobre isso. E existe ali uma linha muito tênue entre a gente colocar a responsabilidade para a criança responsabilidade suficiente para ajudá-lo no desenvolvimento pessoal e tudo mais e também a gente naturalizar algumas condutas que são completamente prejudiciais que é o caso do trabalho infantil então então Sim. o que é que o senhor acha desse, dessa balança o estatuto da criança e do adolescente ele, ele traz claramente a definição do que é ser criança do que é ser adolescente uhum. né? então, então vamos recapitular esse vamos. conceito o que é ser criança criança é de zero a 12 anos incompletos. Uhum. E de 12 anos a 18 anos incompleto, adolescente. A então não tem, né, doutor? Não, a bo recente <laughs> não tem. <laughs> assim, o, que, o, que a, o que a gente é, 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 pugna, o que a gente defende é para que criança não tenha que trabalhar. Uhum. Né? Essa é uma posição nossa, é, defendida por. por por muitos profissionais, né? que a criança precisa daquele tempo para brincar, desenvolver, amadurecer, é, é, viver aquele momento que precisa ser lúdico, né? E de construção de laços familiares, uhum. né? Agora, é, entendendo criança até é, 12 anos incompleto, o adolescente já é uma outra questão. Uhum. O adolescente ele pode sim trabalhar, desde que seja é, na condição de profissionalizante, que, uhum. que esteja aprendendo uma profissão, um ofício, tudo. E dando Agora, espaço para ele conciliar com os estudos também, né? Sim, conciliar com, e com, com os estudos. Mas a gente vê sempre aqueles que defendem um trabalho tanto para criança quanto para adolescente, que diz o seguinte, é, isso aconteceu comigo. Mas não é o fato de ter acontecido comigo que significa que isso foi bom ou que eu devo reproduzir isso, uhum. né? Os tempos passam, né? é, é, a, a, O entendimento deve ser avançado e a gente deve agregar no nosso modo de pensar uhum. valores, certo. né? Então a gente precisa querer para nossas crianças algo que seja superior que seja superior ao seu interesse. Uhum. Né? Eu acho isso muito legal porque não significa dizer que a gente tem que aprender com os erros, não reproduzi-los. Né? É. A gente até tem alguns dados aqui ó, que o, o Plano Nacional de Prevenção e Erradicação do Trabalho Infantil e Proteção ao Adolescente Trabalhador aponta que quanto mais precoce, quanto mais cedo essa criança tiver submetida ao mercado de trabalho, ela tenha que cumprir aquela rotina de trabalho, menor é a renda obtida ao longo da vida adulta, então ela pequenininha começou a trabalhar logo, lá na fase adulta a possibilidade é que ela tenha um salário bem menor, esse sistema mantém uns altos graus de desigualdade social, a pesquisa não fala, mas eu acredito que isso deve acontecer porque você não está estudando, você não está se qualificando, você está trabalhando então lá na frente como é que você vai conseguir um salário melhor, né? E aí a gente tem alguns dados também do IBGE que mostram que em 92, de 92 a 2019, caiu de, 700, de 7 milhões 7 milhões e 800 mil para 1 milhão e 800 mil, o número de crianças e adolescentes explorados. Por alguma forma de trabalho. Então, tem algumas crianças que estão, inclusive, submetidas a um trabalho análogo de escravo, por exemplo. E, embora o IBGE não tenha mais dados atuais, chegou aí a pandemia, né? Que a gente consegue descortinar e visualizar vários outros cenários. Então, em 2020, por exemplo, um levantamento realizado pela Unicef, em, aqui no estado de São Paulo, inclusive, indicou um aumento de 26% no número de crianças e adolescentes com idade ali de 5 a 17%. Anos submetidos ao trabalho infantil nos dois primeiros meses da pandemia. Então, mal começou a pandemia, todo mundo fechado em suas casas, a renda diminuiu porque você não tinha trabalho e essas crianças tendo que trabalhar também. Já no ano seguinte, um outro estudo da Unicef constatou que no fim de 2020 havia mais de 5 milhões de menores de idade no Brasil sem acesso à educação. Então é alarmante. Quando a gente vê esses números, a gente vê a importância da gente ter esse tipo de conversa, porque Sim. é responsabilidade da sociedade, segundo a própria Constituição Federal, é né, é sociedade, Estado, a gente cuidar das nossas crianças. Então, quando a gente é, vê uma ideia que essa ideia parece ser fácil de, de compreensão, uhum. a gente tem que ter muito cuidado. Eu, eu basicamente eu vejo isso, porque assim, é, esse período pandêmico que você ressaltou também é, nos traz é, equivocadamente no meu modo de pensar que nós todos estávamos no mesmo barco, uhum. quando que isso não é verdadeiro. Sim. Nós estávamos na mesma tempestade, Sim. mas há aqueles que estavam de iate, uhum. outros de, de um barco e aqueles de jangada e aqueles nadando, uhum. né? Então assim a tempestade é para todos, né? Mas nós não estávamos no mesmo barco, uhum. né? Então é preciso entender esse movimento dialético que a, a sociedade tem, porque senão a gente passa a, a repetir frases e que são frases? Que, que são frases dominantes de ideologias que nos dominam, que nos evitam a pensar. E fazer uma compreensão da leitura do nosso tempo, do que está acontecendo. Uhum. Porque se a gente não identificar quem são os nossos adversários, e eu não falo adversários do ponto de vista ideológico, não, uhum. é, é, os, os nossos adversários são aqueles que, que nos seguram e que nos é, impedem. Da nossa progressão Sim. enquanto seres humanos, enquanto pessoas em desenvolvimento, no caso de criança e adolescente, se a gente não consegue identificar aquilo que nos impede de sermos melhor como pessoa, como cidadão, a gente jamais vai poder vencer aquele adversário. Sim. Então, primeiramente, nós temos que identificar, né, quem é ou quem são os adversários que impede com que criança e adolescente sejam promovidas. Né, a seres humanos melhores, com melhores condições de vida, que não passe fome mais, que não sofra violência, que não sofra discriminação racial, discriminação na razão da, da pobreza, da origem. Eu fiquei curiosa para saber qual é esse inimigo. A gente vai ter que ir para aquele intervalo rapidinho. Fique aí com a curiosidade junto comigo para saber quais são esses inimigos e o que a gente, enquanto cidadão, assumindo a nossa responsabilidade, o nosso compromisso. Então, a responsabilidade é da família. É da sociedade e é do Estado, uhum. né? De vida para as nossas crianças, né? Doutor, a gente volta daqui a pouquinho e eu espero a sua companhia. Não sai daí. Dá A impressão que os adolescentes são aqueles que mais cometem crimes, quando na verdade não são. Eles são vítimas. A Família por vezes quer entregar ao Estado um papel que ela não consegue fazer ou um papel que ela não está preparada para fazer. O adolescente é uma pessoa em desenvolvimento. É diferente do adulto. Uhum. Então, se nós estamos falando de pessoas em desenvolvimento, eu não posso dar o mesmo tratamento que eu dou ao, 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 ao adulto. Estamos de volta aqui com Identidade Geral. Hoje eu tenho a honra, a alegria de receber aqui o Dr. Gilson, que há 27 anos trabalha na área da infância e da juventude, defendendo o direito dessas crianças. E a gente produziu aqui essa identidade especial pensando nos 32 anos do ECA, né? Tanto tempo de ECA e a gente ainda tem esses inimigos sociais que têm sido algozes dessas crianças, impossibilitando a educação, submetendo essas crianças ao trabalho infantil, à violência sexual, violência física, a doença, a gente viu aí que na pandemia a preocupação logo de início era com as pessoas de risco. E até aí, tudo bem, a gente não tinha muita informação sobre a pandemia, a gente ainda não tinha uma vacinação, a gente precisava de alguns mecanismos para conter a pandemia. Mas logo depois a gente viu aí crianças morrendo por dia, a cada dia duas crianças morrendo. A gente teve um crescimento de 599 crianças que morreram em 2020, passou para mais de 800 no ano seguinte, 2021. Então a gente tem vários, vários inimigos aí, né? Trabalho infantil, a gente já citou aqui. O que mais que o senhor diria? que são os inimigos das crianças. Então, somente a lei não dá respostas para tudo isso, né? O estatuto da criança e do adolescente, ele é, é, ele é um instrumento bastante importante, hum. né? Ele precisa é, integralmente ser tirado do papel. Nós já é, é, caminhamos bastante nesse sentido, porque antes no antigo código de menores é, crianças e adolescentes eram sujeitos de intervenção do Estado. Hum. Hoje, criança e adolescentes são sujeitos de direito. Uhum. E o que isso significa? Significa que é, crianças e adolescentes têm um regramento. E eles são, é, pelo próprio estatuto da criança e do adolescente, no, no artigo primeiro. Ou seja, por que é, por que ser o primeiro artigo? Aquilo que se diz no, no, no artigo número 1 do Estatuto da Criança e Adolescente é porque é muito importante. Então, uhum. assim, diz assim, essa legislação é aplicável à, à proteção integral, se destina à proteção integral de crianças e adolescentes. Ou seja, a criança precisa ser, e o adolescente precisa ser visto na sua integralidade. Ou seja, de modo bio, psico e social. Então, ela, é, é, em todas as dimensões... De um ser humano, crianças e adolescentes precisam ser atendidas. Uhum. E o Estatuto da Criança e do Adolescente é uma lei importante, mas a gente. É, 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 não só a lei tem a capacidade de, de identificar e banir todos esses adversários com que. É, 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 que faz com que crianças e adolescentes não sejam promovidos. E a gente precisaria de mais o que então? Políticas públicas. Uhum. Né? Então a responsabilidade é da família. É da sociedade e é do Estado. Uhum. Né? Então, a gente precisa, é, dentro desses três entes, família, sociedade e Estado, cada um precisa estar apto a proteger crianças e adolescentes, conforme o artigo 4 do Estatuto e o artigo 227 da Constituição. E o que, que a gente precisa para que esses entes consigam cumprir esse papel? Porque hoje a gente vê, por exemplo, a questão da menoridade penal muita gente é a favor da minoridade penal outras pessoas são contra a gente tem essa coisa esse debate sobre o tipo de penalidade tem muita gente que é super contra as febens, é, tem outras pessoas que estão a favor, tem muita gente que fala sobre a questão da tecnologia, né? Recentemente a gente até fez uma entrevista com um psiquiatra e ele estava explicando que as crianças hoje elas passam horas na tela do, do tablet, do computador, elas não mexem mais com a massinha de modelar e isso reverbera lá na frente, no seu, na sua condição emocional também. Então, Sim. nossa, parece que é um problema que a gente vai cavando e que não tem solução. Então, por exemplo, é... A imputabilidade é, seria a partir dos 18 anos. Né? Uhum. Então a gente percebe que crianças é, até 12 anos incompleto, ela não comete ato infracional. Uhum. Né? É, qualquer coisa parecida com ato infracional, ou que é descrita como ato infracional por crianças, ou seja, até 12 anos incompleto, remete-se ao artigo 98 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Essa criança, ela vai sofrer um tratamento através do Conselho Tutelar e do Ministério Público, mas é uma, é uma forma de proteção né, a ela. com Aí remete lá para o artigo 101 do Estatuto da Criança e do Adolescente, que chega desde a entrega dessa criança aos pais, uhum. a inserção dela em programa é, de proteção, reforço dos laços familiares, é, inserção da família em programas de rendas, uhum. né? encaminhamento à escola, creche e assim por diante. Acima, de entre, de, entre 12 anos completos e de, 18 incompletos, aí nós temos é, aqueles adolescentes que estão sujeitos às medidas socioeducativas. Uhum. As medidas socioeducativas, elas são seis. Uhum. Né? Isso quebra o mito de que, os adolescentes eles não são responsabilizados pelos seus atos uhum. né ou seja nós temos a advertência uhum. a prestação de serviço à comunidade a liberdade assistida a semi-liberdade uhum. e a internação uhum. né? e às vezes as pessoas não detêm esse tipo de conhecimento de repente né eu não sei se isso influencia por exemplo naquele posicionamento eu sou contrário à, à redução da maioridade penal criança e adolescentes Vou pegar agora nessa questão do ato infracional. É, o adolescente é uma pessoa em desenvolvimento, é diferente do adulto. Uhum. Então, se nós estamos falando de pessoas em desenvolvimento, eu não posso dar o mesmo tratamento que eu dou ao, ao, ao adulto, uhum. né? Então, assim, é, Para isso que o estatuto da criança e do adolescente ele vem para regulamentar, para dar um regramento a essa pessoa nessa situação sui generis, nessa, nessa situação. É, especial da vida. Uhum. Porque se ele não está completo, plenamente formado, de maneira é, psíquica, social e assim por diante, ele não pode responder enquanto adulto. Como o Estatuto da Criança e do Adolescente prescreve, nós temos a condição, do jeito que está, é, do adolescente, a partir de 12 anos, responder o processo. Uhum. Então, reduzir, as pessoas só pensam aos 18 anos, uhum. mas a responsabilização começa aos 12. Então, dos 12 aos 18, ela é passiva de responder pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. E não são, plan... e não são penas, entre aspas, né? sanções, responsabilizações, é, brandas. né? Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente veio e criou, atendendo a Constituição Federal, lá no artigo 5, o princípio da reserva legal. O que, que é o princípio da reserva legal? É aquilo que garante. Ou seja, se você cometer um ato inflacional, o seu regramento é esse. Uhum. Eu não posso deixar para que o delegado, o juiz, o promotor, que não tem é, é, uma especialidade que não seja o direito, de dizer: olha, esse crime merece ter esse tratamento ou ter aquele. Isso é muito ruim e a gente corre um risco de muitas injustiças. Agora. Como, se chega, como que nós chegamos à idade de 18 anos? Não é um número mágico. Uhum. Esse número, é, é, essa idade de 18 anos, ela foi pensada. Uhum. Né? Então, é, é, psiquiatras, médicos, psicólogos, chegaram à conclusão que nós, aqui, no Hemisfério Sul, na América do Sul, os adolescentes desse quadrante do mundo, eles amadurecem a partir dos 18 anos. Então há adolescentes que amadurecem antes, que amadurecem depois, mas na média nós nesse quadrante do mundo estamos falando numa faixa de 18 anos. Uhum. Então a gente, ao pugnar, ao pensar ou pedir essa redução, nós temos que imaginar que a idade mínima de responsabilização é, do adolescente ele começa aos 12 anos uhum. e que vai da advertência à internação na Fundação Casa, uhum. né? E aí assim Quais, a, qual a quantidade de crime que é cometida pelos adolescentes? Parece que esse, que esse discurso da redução da maioridade penal dá a impressão que essa grita geral, essa, essa comoção toda, dá a impressão que os adolescentes são aqueles que mais cometem crimes, quando na verdade não são. Eles são vítimas. Eles morrem muito mais, eles são vítimas e o último levantamento que nós tínhamos, apenas 11% dos crimes totais em, entre adultos e, e, e jovens uhum. eram cometidos, 8, 11% eram cometidos por adolescentes. Então, essa grita é, é, também passa pela questão de desestruturação da família, porque a família, por vezes, quer entregar o Estado... Um papel que ela não consegue fazer, ou um papel que ela não está preparada para fazer. Uhum. É Só para a gente deixar redondinho, a gente pode acreditar no ECA, então, né? Sim. E a gente tem condições plenas de cuidar de nossas crianças. O ECA, ele, ele não pode ser visto como a Bíblia. Né? O ECA ele não é para ser biblificado. Ele não é para ser. Pétrio. ele não é para ser uma causa petra, ou seja, aquilo que seja imutável, uhum. porque a sociedade é dinâmica, a sociedade muda, as pessoas mudam, a, a tecnologia avança e o Estatuto da Criança e do Adolescente a despeito dele ter completado 32 anos, ele é bastante atual e ele é aplicável nos dias de hoje. Uhum. E a gente pode ter essa garantia através do ECA, então, da qualidade de vida de nossas crianças. Acho que essa é a nossa maior reflexão no programa de hoje, né, doutor? Ai meu Deus, chegou aquele momento sofrido de terminar o programa. <laughs> Mas muito obrigada de verdade, doutor, pela sua disponibilidade, por você estar aqui esclarecendo assuntos tão importantes e que dizem respeito ao nosso futuro, né? o futuro do nosso país, da nossa sociedade. Te agradeço imensamente, viu? Eu que agradeço mais uma vez. Estarei sempre à disposição. Muito Ai, obrigado. que legal. Minha gente, muito obrigada também pela sua companhia maravilhosa. Esse papo não tem a menor graça sem você. Eu espero que você tenha gostado e aprendido aqui junto com a gente no Seu Identidade Geral. E até o nosso próximo encontro. Aquele cheiro. Obrigada.